Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Puga trazendo para vocês mais um vídeo do canal Uncle Dead. Hoje estamos de volta aqui com Guacamelee 2. A gente estava na última fase coletando alguns poderes e fugindo do El Salvador, que atacou a gente quando ele conseguiu juntar todas as relíquias para ir atrás do Guacamole Sagrado. Então agora a gente tem que voltar lá para o Conselho dos Chivos para ver o que, que a gente vai fazer. Então você já deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e bora pro game. Tá vendo aqui, ó? A gente vem aqui, ó. A gente tem que ir para a direita lá, ó. Aí a gente vai chegar no conselho dos Whitevos. E aqui eu vi que tem um baúzito ali, ó. Então vamos por baixo aqui, ó. Aí a gente consegue chegar no baúzito. É isso. O bicho se matou sozinho. E agora tem aquelas paradas ali, dá pra jogar os bichos ali, né? Então pode ser uma boa ideia tu usar o cenário a teu favor nesse caso aqui. Aí cai lá, ó. É, agora tem esse desafio aí dessas paraditas. Aí a gente não pode encostar nessas paradinhas pretas aí que elas matam a gente instantaneamente. Por aqui o baúzito. Agora é subir aqui e pegar a esquerda. Aí, sucesso. Encostei sem querer ali. Eu acho que eles morreram. E eu também. Ah, fui junto. Esqueci de esquivar. Podia ter feito isso, ó. Só um soco. Bem. Quanto dinheiro tem? Não tem suficiente. E aqui? Aqui pelo visto é aqui por cima que eu tenho que ir, ó. E aqui, tem uma passagemzinha ali, uma paradinha amarela, ó. Aquele azul ali em cima a gente já sabe que não pode pegar. Então vamos tentar vir aqui por baixo. Já vamos aproveitar a oportunidade, né? É, já pegamos um save. É só seguir reto aqui, daí a gente vai achar a paredezinha amarela.
Tem que dar uns pulinhos baixos em alguns lugares aqui, senão a gente acaba pegando ali, né? Aí, ó. Caminho para baixo. Toma, perro! Lucha! Aqui em cima. Como assim, mano? Não tô entendendo. Entendi. Eu ratei. Já errei. Difícil isso aqui, hein? Difícil, mas vamos conseguir. Parece o segundo aí. Errei. Tem que aí acertar os dois, né? E aí depois tem que fazer isso de novo lá pros outros. Eu errei a sequência. Vamos lá, a gente tem que pegar ali, ó. Tem três baúzitos e mais um. Vale a pena. Ah, esqueci. Tentar matar os dois de vez. Ah, mas por que que não foi o golpe? Por que que não engatou o golpe? Aí não, hein? Aí foi sacanagem. Aí foi sacanagem. De novo errei. Isso pra caramba isso aqui, tio. Tem que dar o gancho, pulo o gancho e depois mudar ali a paradita, né? Poxa, ali é um verde. Ah, eu vou desistir disso aqui, senão a gente vai tomar muito tempo nessa parada aqui. Deixa pra fazer um offline. Senão não vamos chegar. Ah, esse mapa, por que que não abre aberto, né? Ó, tem que subir pelo disparo da galinha ali, ó. Yeah.
Ele não dá mais um poder ali. Sabe agora o que, que é? Ele não vai. Só dá um. Tem que ser uma sequência, saquei. Ah, esse mapa que não fica fixo, tchê. Agora a gente sai à direita aqui, ó. Deu, tá resolvido. Vamos lá pros manglares falar com aquele monte de chivo. Ali, ó, aquela portinha ali agora a gente consegue, hein. Olha ali, tem uma saída da galinha, ó. Olha aí. Ó, tem alguma outra porta ali que tem segredo? Não. Vamos lá pra fase dos guaitivos, então. Não tem mais nada mesmo. Aí chegamos, e agora? Belo trabalho, minha gente. Aproveitem o apocalipse. Ah, tá bom. Todo mundo foi embora, suspirou. Essa é a linha do tempo das trevas mesmo. Juan, tentamos, mas receio que seja tarde. É melhor ir para casa e passar as horas que restam com sua família. O Salvador conseguiu todas as relíquias, o fim está próximo. Bom, eu não vou embora. A luta para mim não acabou. O Aitivo é o mais guerreiro de todos. O Aitivo 24, Salvador, já está no Templo da Serpente. Não tem jeito, ele vai... Só sei uma forma de chegar ao Templo da Serpente. Passando pelo inferno. Ah, legal, já estivemos lá antes. Lugar bacana. Não temos tempo a perder. Ei, se vocês realmente não vão desistir, podem pegar os tesouros que o Aitivo da linha do Templo dos Esquecidos deixou ali. Pegar. Agora vamos ver as skills aqui. Essa aqui recarrega fôlego. Essa aqui. Técnicas especiais não custam bagulho. Tem que matar 30 inimigos usando deslizão. Tá, quando encontrar os pequenininhos eu vou usar o deslizão. Enquanto isso, vamos juntando o dinheiro lá pra Tiamaya Fitness. Então vamos para o inferno agora, hein? Opa! Tostada quer falar que errou. E se não houver maneira de impedir isso? E se passarmos por tudo isso e falharmos? E se... O Van tá nem aí, ó. Vamos lá, resolver tudo. Você está certo. Você sempre sabe a coisa certa a dizer. Tá aí onde é que é? É ali por Vila Chula. Tá uma cabeçona ali, ó. Vamos. É por aqui? Aham. Uhum. Sim, vamos viajar. Quero chegar no inferno aqui, ó. Ah,
Ah, não desbloqueei, então vamos pra cá. Pode deixar uma quantidade de líquidos com mais de 100 ml. Aí, show. Quero as malas de novo, esse mapa não abre, caramba. Aqui. Ah, vocês viram já o que eu vi, né? Tem um zilhão de segredos aqui, ó. Vamos dar uma descidinha ali, ó, pegar aquele azulzinho. Depois vamos descer e pegar o da galinha lá embaixo. O da galinha eu acho que é só um atalho. Ó, mas eu tava no mapa, já saiu do mapa. Aí. Eu acho que errei ali. Eu não esquivei, não. Me parece que era só um atalho mesmo. Mas eu tenho a corrida do bode. Que a gente passa ali. Eu acho que a gente não vai conseguir passar ali. Eu acho que a gente tem que ter aquela paradinha que voa, né? Passagem de galinha por aqui. Por este lado aqui. É. Pois então, como é que eu chego lá? Caramba, é difícil ali, hein? Aí, ó. Vamos montar um circulito. Eu acho que tem um azulzinho ali em cima. Por aqui, ó. Mas eu não tenho como chegar. O que mais que tem aqui? Ó, tem aquele baú, mas tá bem longe. Então vamos só pegar o caminho para o inferno aqui. Eu fiz, tchê. Pra voltar é mais easy, né? Eu sei, ali podia ser que eu conseguisse, mas eu prefiro prevenir. Templo Galinácio ali? Não, né? É aqui mesmo, tá.
Vai para cá, vai para cá. Aí. Olha o mochacho cabeçudo aqui. É aqui o caminho do inferno? Vamos de novo destruir você. Voltou? Luteador, sabe? Andei pensando. E acho que devo agradecer pelo que você fez. Depois que o carro do meu pai virou sucata, não tive escolha senão arrumar o meu próprio. Precisei dar duro, mas agora tenho orgulho de chamá-lo de meu. Meu querido limãozinho. Olha ele ali. O astro da festa. Acho que aprendi uma lição importante. Obrigado. Uhum. Outro Blutito. Aí, perfeito. 30 mil pontos. Não! Que seja, eu vou andando para os lugares. Bom. Talvez se você salvar o Max Verso, sua conta ainda dê no positivo. Eu não sei porque eu fiz isso, foi divertido. Tá aí agora, eu tô no inferno aqui. E o que que eu faço aqui? Tem que ir até lá, beleza. Tudo vazio aqui. Não, tem uma tiazinha ali. Por cima. É que a galinha podia ter um salto duplo, né? Ia ser da hora. A batidinha de asa, né? E dá o salto duplo. Ah! Pervi na lama. Na lava. Que tem pra esse lado, que pelo visto tava bloqueado o caminho. Aí, ó. Não posso deixar você passar sem me entregar a papelada. Onde está seu C7038A e suas duas fotos 3x4? Espera um pouco, Alan. O que você quer dizer com C7038A? Você quer dizer o antigo C7038A2 ou o C7038A4 que veio depois? O que? Eu não sei. Então você está demitido. Sinto muito, Han. O nível dos meus empregados está cada vez mais baixo. As pessoas não estão mais tão entusiasmadas em virar burocratas como antigamente. Aí liberou a gente, então é isso. Show. Várias estátuas do El Diablo. Eita. Já tem umas paradas muito doidas aqui, ó. Aqui é tipo um elevador, eu acho. Ei, amigão, esse corredor tá em manutenção. Não podemos deixar ninguém passar fora do horário de trabalho. Não começamos antes das 11. Não recomendo matar tempo no inferno, mas fique à vontade se quiser explorar o posto do elevador. Eu disse que era um elevador? Então tem que ir pra lá, mas eles não vão deixar, tá bom. Aqui também tá tudo meio corrompido, vocês viram?
Cadê o outro bichano? Ah, ficou com medo, né? Ah, vou ter que ir por lá. E pelo visto, como galinha. Ah, eu desisti na real. Eita! Aí. Ah, caramba! Epa, epa, epa! Por que me deu um soco? Por que as pessoas são sempre me dão um soco? O que foi? Alguém já tocou o sino de despertar? Não posso fazer minha cesta em paz sem apanhar à toa, não é? Ah, tu és a galinha morta-viva escolhida. Ora, ora, senhor luteador. Apressa-te, então, antes que Salvador dê início a uma era das trevas. Não, não. Não tenho ouro nenhum. Ah, é sério, você precisou voltar para sua missão. Aquele Salvador demonstrou ser um canalha. Se insistir, ele dá algum ouro? Não, não tem ouro nenhum. Eu vim aqui por praticamente nada, né? Ah, save. Sucesso. Mas tinha aquela parada, aquele baúzito lá em cima. Ah, tá. Tinha um baú ali, eu não vi. Caracoles. Um baú lá eu não vi. Menos mal que eu tenho a corrida do bode aqui, né? A gente vai rápido aqui. Por aqui, ó. Ah, tava bem escondidinho. De repente, como o galináceo. Olha aí, a nova compra disponível. Não. Eu quero aquele que recarrega as paradinhas. Aí, ó, chegamos no save que a gente tava. Meio confuso isso aqui. Acho que esse aqui tem que ter o voão da cabra. Porque aqui, ó. Se vocês notarem, ó. Na parede aqui, ó. Pro cara se agarrar e voar pro outro lado. Eu tô achando que aqui no inferno é onde eu vou conseguir o vão da cabra. Apertei caps lock. Um cenário meio torto, meio em diagonal. E carinha, tá tentando dar a volta na construção? Acho que tem que ir por ali. Isso sobre aquela poça gigante de lava, não me pergunte como. Não vai se queimar.
É, aqui, ó. Tem que ter uma paradinha aqui, ó, pra se agarrar naquela paredezinha aí. Olha uns baby dragão ali. Eita, bem certinho. Vamos para uma luta com a galinha para tentar ganhar no rapão. Aí não foi bem no rapão, mas... Aí 230 hits. Esse foi da hora, hein? Toma, perro! Será que eu consegui mais uma habilidade? Ainda faltam 7. Mas eu posso comprar lá, ó, esse aqui. Que esse é da hora. Como é que usa mesmo? Ah, é assim que recupera. A outra poça gigante de lava pra gente chegar, sair. Vou achar um Aishiva aqui, com certeza. Que vai me dar a parada de voar. Aí, ó. Aí, ó. Eita. Aí, bigodão. Olá, Juan. Prazer em vê-lo. Eu sou o Aishivo da linha do tempo terapeuta. Como vai essa missão? Quer conversar sobre sentimentos? Não. Entendo perfeitamente. Deixa só. Deixa só eu te ensinar o voo na parede, então. Tá. Uma parede pra voar bem longe. Tá bom. Voo do bode. Wall fly. Aí, ó, sucesso, já atravessamos toda a parada aqui, ó. Uma outra paradinha ali em cima, ó, que eu só conseguia se eu tivesse o voo do bode, agora eu tenho. Vamos voltar rapidão ali. É aqui. Aí, ó. Tem uma caída aqui, provável. Ah, é um templo das galinhas Illuminati aqui, hein? Escolhido, estou explorando essa área há um bom tempo e acredito que tenha uma parte da chave especial por aqui. Mas tome cuidado, o lugar está cheio de balões explosivos, magma e serras. Quase perdi a cabeça uma hora. Tenho certeza que não sobreviveria 18 meses se tivesse acontecido. Então vamos lá, que aqui é uma parada galinácea. Lucha!
Eu achei que era com a galinha, não era com a galinha, era com o Juan. Eita! Por que que eu dei um soco em vez de dar um pulo? Nova compra disponível, pressione TAP. Fiquei apertando um monte de coisa que não fazia sentido nenhum e caí. Vamos lá. Lucha! Ah, ele é azul, eu não vi, aí depois tem... Tá. Sepamecha. Toma, pero. Ah, não deu o golpe, eu não sei, tô indignado no Guacamole 1. Era tão mais simples dar os golpes, mas aqui agora a gente dá uma rateadinha e já não sai o golpe. Difícil. Vamos conseguir. Ah, de novo, não deu golpe, caramba. Parece que... Acho que eu tô apertando alguma outra tecla junto quando eu tento dar o golpe. Algum outro direcional, né? É, o que que explodiu? Alguma coisa explodiu ali? Morri no ar? Acho que eu demorei muito. Ah, não pode explodir nenhum, vocês viram, né? Nenhum. Eita, e fui pra lava. A última tentativa, agora a gente vai detonar aqui, vamos arrebentar tudo e vamos conseguir. De novo não deu o golpe. E agora eu tenho certeza que estava apertado pro lado. Não saltou, não alcancei. Vai, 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 vai. Ah, wall run ali. Tem que voltar e dar um wall run. Um wall fly. Saltei errado. Tem que chegar mais perto para dar o gancho mais alto ali. Tem
tem que soltar o botão pra frente. Se tu tá fazendo um outro comando e daí tu não solta o botão pra frente, quando tu aperta o botão do golpe, ele não completa o golpe. Aí tu tem que soltar. Ah, foi justo. Eu só errei ali no voo Wallfly. Apertei um gancho ali antes da hora. De novo, ó. Ele dá o atestado e não dá o golpe pra frente. O soco corrido. Que droga. Aí tem que ter uma coisa muito da hora aqui, né? De novo, caramba! Ah, agora que não é pra dar o golpe, ele deu. Ai, ai, vamos lá. Eu já tô perdendo a paciência. Aí, consegui. Tem que ficar meio que olhando, porque daqui a pouco o cara tem que soltar ali aí. Ah, luta! Eita, agora eu me meti numa encrenca. Pra sair daqui vai ser fogo. Eu virei galinha em vez de dar o golpe. Que esperto. Hoje eu tô naqueles dias que o cara... Errei. Ali tem que saltar, dar um azul, dar um gancho. Meu Deus do céu. Vamos lá, concentration. É muito comando. Por que eu virei galinha de novo? Aqui não vai dar, eu vou desistir. Já desisti. Deu, vamos voltar aqui que é mais fácil. Não vou. Pode ter dado trabalho essa parte aqui, mas não vou. Ah, o problema é que agora eu tenho que ir, né? Não tem volta. Não tem volta. Agora eu tenho que ir. Não faço ideia como que eu vou fazer aqui.
Dei todos os golpes, errei todos e não dei o amarelo. Não dá, não faço ideia como fazer ali. Ah, eu dei o golpe no lugar errado. De novo, dei todos os golpes menos o certo. Ele tem que dar a corrida do bode. Eu acho que a corrida do bode ela é neutra. Quase, quase, vocês viram, foi quase. Ah, eu dei o gancho nele. Não vem. Eu dei o gancho nele. Aí tem que ir lá naquele lado de cima, depois tem que descer, dar um azul, recarregar. Meu Deus do céu, como é que volta aqui? Não quero mais isso aqui, tia, não quero. Tá muito difícil. Tem outro jeito aqui, ó. Isso aqui vai sair, sabe lá onde aqui, ó. Sei lá onde é que isso aqui vai sair. Vamos ver se tem algum jeito de sair daqui. De repente aqui, ó. Aham. Deixa isso quieto, caramba. Deve sair aqui, ó. Ah, minha intenção foi das melhores, mas tá difícil ali, hein. Meu Deus, se alguém consegue passar aquilo ali, me manda um link do vídeo que eu não faço ideia. Tá muito difícil. Aí manda o link do vídeo, eu memorizo ali a sequência. Já voltou? Ah, tá bom. E o que vai fazer? Voar? Aham. Uhum. Assim, ó. Olha esse fiotinho. Tem nada ali, não. Às vezes tem umas paradinhas escondidas nesses voos. Toma, perro. Eu vi que tinha um baú aqui. Ah.
Eita. Tá difícil, mas deu. Ó, recupera a vida rapidinho, hein. Isso aqui pra uma batalha de boss pode ser útil, hein. Ó, galinha Illuminati. Ah, eu tava indo pra aquele lado pegar a chave, entendi. Escolhido, você ouviu nossas preces e veio sua bravura inigualável. A ave que não deve ser nomeada fugiu para as terras inférteis com nosso precioso ovo dourado. Depressa, só você pode impedir que essa ameaça destrua tudo aquilo que amamos. Tá bom. De onde é que eu vejo isso? Como que eu chego, tipo, ali em cima, ó? Não tem como. E de novo, Caps Lock. Maciso. A galinha vai falar de novo. Vai, porque né, eu morri no nessas paradinhas aí. Daí eu perco o save. Acho que ali eu tenho que dar o vão da galinha. O vão do bode. Como que eu chego lá, caramba? A minha galinha travou. Ela não foi pra direita. Será que fica aberto? Não fica aberto. Ah, não vai dar. Eita, burro. Ei, circulito. Aí, consegui. Acho que aqui tem que voar. E aqui também, ó. Yeah.
Oh, caramba! Apertei o botão errado. Padrão, né? Eu já vi, o meu padrão é apertar o botão errado. Parece uma parada secreta aqui da galinha galinácea. Eu vou voando, pulo lá e vou de novo. Meu Deus do céu. Very hard isso aqui, hein? Eu acho que dá pra fazer assim, hein? Eu acho que a ideia é te fazer acreditar que tem que ser pelo outro lado. Mas consegui. Lucha. Aí, não foi bonito, mas foi bem feito. Faço match, ah. Tá, já saquei. Difícil. Tem alguma coisa pra cá? Não. Tem que saltar ali, me agarrar, saltar, me agarrar. Saltei errado, mas entenderam, né? Tem que me agarrar ali, daí eu faço a mesma coisa pro outro lado. É. Não foi bonito, mas deu certo. E é isso que importa. Ainda tô no inferno, tô, né? Tá nevando. Estranho isso, né? Nevando no inferno.
Me perdi, aí eu começo a ficar apertando tudo que é tecla menos acerta. Tem que apertar o pulo para cancelar. Ó. Quero dinheiro. Tem dois caminhos, a direita e a esquerda. E se a nossa setinha aponta para a direita, a gente vai para qual caminho? Para a esquerda, né? Justo onde tem uma parada difícil. Nem todos a gente tem que usar. Entendi. É pra enganar mesmo, vocês viram, né? É, não é tão difícil isso aqui. Mas é só moeditas. Agora a gente vai lá pro outro lado. É ali, ó. A gente pode comprar alguma skill? Da galinha tem que matar mais 6 aqui, ó. Esse aqui tá completo. Esse aqui vale a pena. 6.250, porque daí eu vou começar a ganhar mais ouro, vou ganhar mais... Vou gastar menos skill. Olha ele. Pô, esse tava bom pra ter usado o golpe galináceo aquele, né? Ah, eu cheguei numas portas loucas aí, ó. Ah, luta. Aí ali já tem outro bagulhinho de agarrar. Hardcore também. Tá tudo bem difícil aqui. É, e eu ainda consigo errar todos os golpes hoje.
tá apertando o botão do golpe. Ah, eu queria só ficar apoiado ali pra recuperar, resetar o skill. Paradinha doida ali, ó. Aí. No final, depois de tudo errado, deu tudo certo. Ó, aqui tem um... Ah, é um atalho aqui, ó. Ah, era pra apertar o botão. Então apertei o botão ali, beleza, mas tem um outro caminho aqui para baixo. Ah, tem outro botão lá e agora tem que dar a volta pela direita aqui. Esses Tivos e Eliablo que construíram isso aqui são bem xarope, hein? Aí, deu. Aí, o evento tá resolvido, não sei o que importa. Nem sempre precisa ser bonito. Já deu pra ver qual é que vai ser a parada, né? Ó, essa parada. Achei que ia ter mais dessa, menos mal. Um cabeça de pinhata lá. Aí, ó, aqui, ó, aquele negócio, ó, aí a gente recupera energia aqui, ó. E passa comigo aí pra tu ver. Ah, mas depois de tantas falhas, agora eu mandei bem. Passou bem, tchau. Que gritinho da hora. Uhul. Tá, já sei quanto é baixo. Aí. Thank you.
Não vai me dizer que eu sou um atalho aqui, né? Aí tá. Errei. Mas de novo, caramba. Toda vez que eu pulo, eu tenho que mudar. Não dá pra dar um pulo sem mudar aqui. Ah, esqueci. Eu tava em cima da parada. Não faço ideia do que eu fiz aqui agora. Tem que pular para lá dele, dar o voão para direita. Vamos desistir desse baú e vamos seguir nossa vida. Tudo isso para um baú. Sendo que o caminho é lá por cima, ó. Não deu. Vai.
Verdade, não posso, né? Cima lá, eu acho, ó. Aqui, ó. Onde é que é o caminho ali pra cima? Será que eu tenho que voltar tudo e os caras vão deixar eu usar o elevador? Porque ali, ó, a parada só deixa eu vir de cima ali, ó. Só que pra cá não tem um caminho. Tem um templo Galinácio Illuminati ali. Eita! É por aqui então, né? Vamos tentar voltar lá em cima onde estão os peões. Tava os carinha lá em cima segurando a onda lá pra gente não passar. Um luteador voador, agora eu já vi de tudo. Não falei contigo, caramba. Aqui é só subir. Vamos ver se é isso mesmo, né? Agora vamos ter só sucesso. Vamos ver se os caras deixam a gente passar. Amigão, o posto do elevador está bem atrás de você. Ah, eles não deixam a gente passar. Só se for por aqui, ó. Aquele caminho que a gente viu ali, ó. Lá por baixo. Cadê? Mais ali, ó. É um labirinto isso aqui. Não curti, não. Ah, esse é aquele caminho que eu não consegui fazer. Ele vai sair aqui. Aí se eu vir aqui... Se eu vir aqui não dá nada. Eu tô achando que é só ali mesmo.
Aí também meti numa encrenca. É mais difícil chegar no chefe que lutar no chefe, garanto. Daí a pouco eu vou chegar no chefão aí no El Salvador e vai ser muito easy. Vamos ver se a gente evolui um pouquinho aqui. É, a gente se despede por hoje. Eu acho que de repente se eu pegar aquele impulso ali eu consigo. Ó, porque o bonequinho salta um pouco pra cima. Eu acho que é isso mesmo, hein? Tem que pegar aquele impulso pra conseguir chegar lá no andar de cima. Como que faz? Só tem um caminho então, que é por aqui por baixo. Que é aquele caminho que eu tava tentando, que é difícil. Ele deve fazer alguma volta muito doida. Não tem outra explicação. Eu vi um caminho ali, vocês notaram? Eu acho que pode ser por ali, hein? Mas eu fiz do jeito mais difícil para chegar. Vamos ver se eu consigo assim, ó. Já. Momento errado. Faltou timing.
Eu tô num bad timing, né? Errado, eu já deixo o botão meio que apertado aqui. Vamos lá, agora a gente consegue, a gente é bom. Aí, aqui tem um caminho, ó. Tava indo por baixo ali, que era o baúzito. Fôlego regenera muito rápido, passo a mexer. Opa, essa paradinha é muito doida ali. Ó, agora mais 6.250 ali. Ó, tum, tum. Então já sabemos o timer. Vocês viram o que eu vi, né? Aí, castei todo meu coração. A galera do jogo foi bem criativa, inventou bastante parada louca aí. O maior problema é essas bombas aí. Essas bombas aparecem meio que do nada. Elas são aleatórias. E devem ficar aparecendo o tempo todo.
paradinha aí das bombas estão me tirando paciência. São eles que ficam lançando essas bombas, seus xaropão. Toma, perro. Ah, é pra baixo. Vocês viram, o troço é tenso. Deu o golpe errado. Não voou. Galinha Illuminati. Mas notícias, escolhido abutre malíquido se uniu ao Catuardo. Mas não tema, preparamos uma arma antiga para ajudá-lo na luta. A profecia deve ser cumprida, você nos salvará da ave que não deve ser nomeada. Em frente, escolhido, a arma antiga está logo ali. Arma antiga. Vamos dar uma olhada se... tá tão logo ali mesmo. Ó, aqui tem um atalho, ó. É toda aquela volta que a gente deu, ó. A gente veio por baixo ali. Eita, que volta, hein? Meu Deus do céu. Por que isso? Só pra apertar esse botão. Como é a arma das galinhas Illuminati, deve ser por aqui, ó. Coração da zoeira. Cuidado, não entre nunca. Turn back for your... Volte por sua própria sanidade. Caverna à frente, perigosa. Verdade, não é brincadeira. Sua última chance de voltar. Eis que você decide entrar na minha caverna da zoeira. Juan, eu sou o Aishivo mais zoeiro. Por causa da sua persistência, agora vou fazer você sofrer no lugar mais molhado e desagradável de todo o Maxiverso. Tá, o Juan tá tentando salvar o Maxiverso e ele vai fazer uma zoeira agora, cara. Tá bom. Gato grunhão, cat food. Fresh, me gusta guavas. Missing. Latin Geek, usar memes na sua criação é de longe a decisão mais preguiçosa que você pode tomar. É como usar um banco de imagens.
Pedro Beer Maracacate. Tough memes nos jogos não são engraçados. É uma ferramenta de desenvolvedores mais preguiçosos que não consegue criar humor de verdade para tentar aparecer para o público dos comentaristas do YouTube. F-Stop 7, Guacamole não era um jogo com uma quantidade absurda de memes inseridos? Doc, o uso exagerado de memes por parte do Guacamole foi uma das razões para eu desistir do jogo em 10 minutos. SMR00, é por isso que ainda não comprei o jogo. A jogabilidade pode ser ótima, mas memes de internet me irritam. Tá bom, todo mundo deu opinião. Loco Lobo Brand, tequila. Me gusta guavas. Great Charleston, um jogo tão bom, empobrecido com essas besteiras de memes de uns 6 anos atrás. Some guy in a hat. Teria sido bem melhor se tivessem tirado esses memes do baralho. Tem um gatinho ali, é o gato versus Larana. Gato grunhão. Sorcerer Supreme. Caraca, essa coisa era horrível na época. E como são irrelevantes agora? Fica ainda pior. Se eu fosse o desenvolvedor que criou o jogo, tiraria essa porcaria no próximo patch. Diz, existe algum mod que tire esses lixos de memes? Orlmente? Você sobreviveu. Hail Hydra. Você conseguiu passar por todos? Você não tinha ultrajado? Você não está ultrajado, pelo visto não. Talvez até tenha visto todos os 9. Parece que sua tolerância a memes é alta, mas não deixe subir a cabeça. Está achando que a zoeira é a sua aliada? Você só adotou a zoeira, eu nasci nela, cresci com ela. A galera não parou de chamar os memes de virais até eu me tornar um homem formado. Tá bom, não há mapa disponível. Beleza. Entrei na região dos memes do ativo mais zoeiro que tem. E aí? Tá, agora eu tenho que seguir pra riba ali. Ah, lá veio de novo fazer uma volta imensa pra chegar ali. Mas o gameplay já tá longo, né? Temos 1 hora e meia de gameplay e aqui provavelmente a gente vai fazer uma volta gigantesca pra chegar aqui, e depois outra aqui, vamos chegar no Templo da Galinha. Vamos dar muita volta, então antes de dar todo esse caminhão de volta, a gente salva aqui e deixa pro próximo gameplay, a gente continuar se movendo aqui, ó, pelo inferno para chegar até o Templo da Serpente, que é lá em cima, pelo visto. Espero que vocês tenham curtido, foi bem divertido, a gente deu várias risadas, morremos bastante, vivemos bastante, cumprimos vários desafios, conseguimos muita coisa. Se curtiram, deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e até a próxima. Valeu pela companhia, fui!